Bom, se você mora numa caverna ainda e não tá sabendo das notícias atuais da semana que bombaram e movimentaram, é que o vocalista do Linkin Park, Chester Bennington, se enforcou, foi encontrado pela polícia enforcado em sua casa devido à depressão. Galera, hoje o vídeo é um pouco diferente porque é um assunto que eu gostaria de abordar, porque eu também já tive depressão e sei o que isso causa e o que isso vem causando ainda de consequência pra mim até hoje. Por incrível que pareça, são marcas que não saem tão fácil assim. Bom, pra quem não sabe, o Chester, ele era vocalista do Linkin Park, cara, e pra mim foi uma notícia extremamente impactante, porque eu acompanho a banda já há 10, 12 anos já. Escuto música deles de 10 anos atrás até hoje, cara. Eu tenho minha playlist no Spotify, eu tenho a playlist deles até hoje na academia. Se eu vou botar uma música que eu for escolher, eu boto a playlist do Linkin Park pra tocar, porque as músicas eram foda, cara. Era muito foda. Linkin Park definiu a minha infância e a minha adolescência. Basicamente isso. Então pra mim foi um choque absurdo saber disso. E outra coisa também que faz a gente pensar é que como as pessoas hoje em dia, quando estão sofrendo de depressão, resolvem ficarem quietas, resolvem não procurar outras pessoas, ajuda, ou amigos, ou família, e acaba que em um certo momento a dor é tão grande que a pessoa simplesmente acha que a morte é uma coisa melhor do que a dor. Realmente é isso que se passa na cabeça de uma pessoa, porque eu sei. Porém, é uma dor muito forte, um desamparo que você sente muito grande, você se sente sozinho, tudo é ruim, tudo é complicado. Até as menores tarefas são praticamente impossíveis de se resolver. E eu digo isso porque, realmente, no meu período, quando eu tive depressão, levantar para trabalhar, ou até mesmo levantar para ir pegar um copo d'água na cozinha, era uma coisa extremamente ruim, extremamente desagradável. Você ter que conversar com outras pessoas, ou você até mesmo ter que sorrir para outras pessoas para não ter que explicar o seu problema, é uma coisa extremamente ruim, desagradável e só piora. Sem falar que qualquer dificuldade que tenha em traçar seu objetivo, você é facilmente derrubado, você é facilmente derrotado. Então, assim, é uma coisa que te pega de uma forma tão absurda que você simplesmente fica desarmado para revidar sobre qualquer coisa, sobre qualquer objetivo. Um não para você é como se fosse uma bomba caindo na sua cabeça, te derrota completamente, te arrasa. Mas o que eu vim falar desse vídeo é que se você realmente tem depressão, você tem os sintomas de depressão, porque dá para saber, tá? Dá pra saber. Procura um amigo, procura um psicólogo, cara. Faz igual eu fiz. Eu, quando eu vi que eu tava no meu limite, eu resolvi abrir pra minha família. Eu contei pra ela, pra minha família, o que que aconteceu, como que eu tava me sentindo. Eu fui, procurei um psicólogo, eu me tratei. Então, assim, eu recomendo que você se abra com alguém. Se você tá vendo esse vídeo, você tem algum sintoma, você acha que você tá com depressão, procure um amigo, procure alguém e fale. Porque se você não fizer isso, você for guardando isso dentro de você, isso só vai piorar a situação. Vai por mim, eu sei do que eu tô falando. Enfim, o que eu quero falar é que depois que você sai da depressão, você começa a enxergar o mundo com outros olhos, você vê as coisas de uma coisa totalmente diferente do que você via antes. Se hoje eu faço vídeo pro YouTube, se hoje eu gravo vídeo por aí, se hoje eu tiro foto, se hoje eu sou zoeiro com tudo. Cara, eu sou zoeiro com tudo, realmente é. E sou chato pra cacete também. Então, assim, eu sou uma pessoa que eu tenho uma originalidade, e que eu não me deixo mais mudar por causa de outras coisas, de outros fatores ou de outras influências. Depois que você sai de uma depressão, no caso eu tive uma depressão muito forte, que você realmente percebe que você tem que ser você mesmo apesar de qualquer coisa, entendeu? Você não tem que seguir modinha, você não tem que fazer o que é o correto, o que a sociedade pede pra você fazer. Não, cara, se você gosta de alguma coisa, faz. Foi a partir daí que eu comecei a fazer meus vídeos pro YouTube, foi a partir daí que eu comecei fazer vídeos pra outras pessoas, que eu comecei a tirar foto, que eu comecei a ficar mais zoeiro, comecei a levar as coisas mais na boa, entendeu? Então, assim, eu deixo meu recado pra você que tá assistindo, que você tá sentindo pra baixo, que se você, ah, eu não vou fazer isso porque às vezes as pessoas não vão gostar. Cara, as pessoas vão gostar de você pelo que você é, depois que você virar amigos dela, elas vão te entender, elas têm que te entender, caso contrário as pessoas não são seus amigos, entendeu? Você vai ter colegas por aí, você vai ter pessoas ao seu redor, claro, mas o seu círculo social, das pessoas que você confia, cara, essas pessoas vão te entender,
vão entender o que você faz e, acima de tudo, vão te compreender que aquilo é você, que é sua originalidade, entendeu? Então fica aqui meu recado para você. Antes de terminar esse vídeo, eu quero deixar dois vídeos aqui que são massa a respeito do Linkin Park, que, cara, para mim foi uma perda realmente arrasadora, que é o vídeo do Nostalgia, que vai estar aqui, que fala, conta a história do Linkin Park, muito foda esse vídeo, segue lá, o link vai estar aqui na descrição. E o outro vídeo também que ele aborda um pouco mais sobre depressão também, que é do PC Siqueira, que é esse daqui. Então confere lá esses dois vídeos aí, assim que terminar de assistir esses, e confere lá que tá muito da hora esses vídeos, cara, eu recomendo. E é isso, eu vou ficando por aqui, meu nome é Fernando, esse é meu canal For7, te vejo numa próxima aí, valeu!